next to you. And it's hard, the days just seem so dark. The moon and the stars are nothing without you. Your touch, your skin, where do I begin? No words can explain the way I'm missing you tonight. This emptiness, this hole that I'm inside. These tears, they tell their own story. Told me not to cry when you were gone. But the feeling's overwhelming. It's much too strong. Can I lay by your side next to you? Take care of you. And I don't want to be here if I can't be with you tonight. I'm reaching out to you. Can you hear my call? This hurt that missing you like crazy. Can I lay by your side next to you? Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would have followed you. Something, I'm giving up on you. And I am feeling so small. It was over my head. I know nothing at all. And I will stumble and fall.
just starting to crawl. Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I would have followed you. Swallow my pride. You're the one that I love, and I'm saying goodbye. Say something, I'm giving up on you. And I'm sorry.
Han tiempo queda atrás dolor para su pérdida, su virtud nan lo motivamos para seguir para adelante, inspirar, motivar para lograr lo que la logra y con los turtas de conocer a Betadri. Crismo Manuela, el motivo de nuestra presencia aquí en la Betadri, que se nos va a escuchar algún orador, pero va a dirigir a mesa nuestro presente, demostrando lo que significa en cada organización, en cada familia y en cada presencia de cada uno que la topa. El motivo es en el momento aquí me llamo Dilandi, presidente de la Federación de Voleibol, señor Elmer Pablo. Presente dal tour, tardi. La nombre di direttiva di Federazione di Voleibol Orsol, non scherà extendere la nostra massa, un sentito di condolenza alla famiglia, amico di Crismo, però anche nel nostro mondo di voleibol in generale e organizzazione di Guatacheli in particolare. Crismo Manuela da membro di honor di Federazione di Voleibol Orsol. Crismo Manuela da fundador di organizzazione Guatacheli. Crismo quis manenos di Mapi e Amelie ha fundato Guatacheli in anno 73. Camina la reunì algún leader e tatin come un gador cava algún joven di barrio e ela comissà le organizzazioni, Baudi e Number, Rep, Diamonds. Svezzi un pari aia, e organizzazione ha cambiato di number, ela vira un tipo mas crioio, che chiama Guatacheli, un'organizzazione che tiene 43 aia a capo, e comissà un'organizzazione solido, un futuro brillante su di là. Grazie, nato tempo valioso, comprismo, a rica, tenga organizzazione. Crismo Manuela, come membro di honor, forma parte di un gruppo selecto da membro di honor. Non è facile, naturalmente, per guardare un braio, sì, come si tiene in funzione di un'organizzazione, cammina con il risultato a contribuire anche al sviluppo di un deporto. Crismo ha compito il serie di un corso passato. Crismo ha un vision. C'è stato un motivo, un show fatico e la danza sull'organizzazione. Qui è la punta che sa, evidentemente, è la prepara su me come leader, è la serie personale coach, personale trainer, personale di dirigente amministrativo, hasta di reati di scuola, ma lo quale passa over na su Madonna, da Cosna, tutta realmente buon cada in modo. Il Crismo ha buscato sempre una capacità per aiutare a dirigere la sua organizzazione. Il Crismo ha trasmesso un giocatore buono, non tanto una produzione, una differente selezione con la sala di exterior, sacando cara di Cusau. L'ultimo anno mese, non stato un uomo, Cristina, che ha destacato, ha stato in selezione con la DES. Crismo Manuela da Batalha, arquiteto atrás de mim. Crismo não somente forma um jogador, mas é uma forma personagem, forma caráter de mim. Sei que Crismo não reconhece bem, um ente que não pode ordem e não só a disciplina. Me recorda, ao flagrante bairro, a tua história. Camina, tu Crismo, sì, la canosso, la cammi vai back, curato, cammina tu Crismo sempre, tabata, un edeo critico, curato, ultimo, aina. Di con, passò, e che era mira, e non che era mira, e trabò duro,
Nam come dirigente, Nam come dirigente, Nam attuale Asi, Asi, Papone, Volleyball, Rimunivir di Aya, vai per lì. Crispo na sua maneira, a batalha 13, su criticando adelante, però também su, può essere possibile soluzione, mi raccomando, sono che la batalha 1, pa, non svolgo qualcosa, si, che cresce. A tua bibbia e non la batalha, sculpe sinta. Crispo la batalha un ombro critico, però la batalha sa, con la batalha pesa, donando un man, pa, non stessa roba, il volleyball, si, che cresce. Ricorda l'ultimo atto che mi ha visitato a Crismo, nell'ospitale. Appena l'1 di aprile non si acaba con il nostro ultimo campionato, Crismo ha celebrato il titolo di campione con la sua organizzazione. E noi vai cominciare prossimamente con la nostra temporada di Aya Aki. E Crismo, lamentabilmente, non è rimasto. Ma proprio a comunicarne, è stata comunicata di Crismo. Ma vi sele, questo è cominciato, dico, tant'è che non te, non lo si liquida sulle corpe. E là, se io sverso, fa puntata, fa curva di comunicato, suona, e ma senti tu, e ti batta scuccia, lo puoi pensare. Ah, e mi chiede, trasforma, e tu mi tabai, si liquida sulle corpe, per del nos. Nos tabai, si liquida sulle corpe, per. Solo e ombre che ha si vita dura tutta la vita ma senti lo ora si messo in posto solo e ombre che ha si vita dura tutta la vita ma senti lo ora si messo in posto. E non sa quello qua che mi dico da quadra per il protocollo di Iglesia a Fregla Nanni Piero. Però mi dimatti che devo sa un fuerte applauso a Crismo. Accanna e cammina. Un buon leader da mostra ma siede e cammina. Crismo, dammi quello che vuoi se vuoi. Buonasera Carissi, presidente di Federazione di Volleyball Pochong, signor Elmer Pablo. Questo è un'abilità unica di critica di una forma chistosa. Per tende, ora che il gruppo femminile mi sarà assistito a un'attività in una nota presente, la prima forma di critica è di menzionare come è molto buona la brilla della ausenza a ieri. E despesi di donare in dettaglio su critica. Per Turcos e ora pone una piattaforma per attendere con cada assunto. La conosco in scuola nel momento qui, è presidente di Watakeli Volleyball Club, Malborek Alexander. Non sa ben ciò. Non è come dedicare alcune parole a Crismo Manuela, mi crea un errore. Di un po' di talento non solamente di volleyball, però arriva in area di altro, di area culturale. Anche mi chiedo di l'anturato, per gis, per dico, di sa algo, per il suo corso, e di suo sostegno continuo. Mi chiedo di l'anti, Canvin Martina. Sente la tua felicità. Wow! Avete un dia duro e triste per noi cada um.
pero a la vez lleno de llena alegría para recibir un ángel más, un hombre poderoso en la mente y corazón, y seguro, seguro en el carácter. Trismo Manuel, da un hombre que nos por definir e palabra na paixão, entrega, disciplina, lucha, respeto e alegria. Crismo Manuela da um gran guerreiro, um maestro de voleibol, fundador de Guataque, nos coach, nos tata, nos consejero e nos fiel amigo. Esta fiel creyente de deporte, o deporte da forma e disciplina juventude. Pese a ela dedicar sua vida na transformarmos cada com a passa de sua mão. De mundo de voleibol, ela estava uma luta para desenvolvimento e progresso de deporte aqui. Agora, nós nos despedir de um grande líder. La que nos guarda é o melhor recuerdo que nós temos de Crismo Manuela de profundidade de nosso coração. E corte sempre para o herme de voleibol. Família na altura, força de momento na arte. Mantenha Crismo vivo de vosso ser na família. Timo Ataquele, vai seguir junto, caga Crismo Manuela sua bandeira. Para seguir a ser orgulhoso de caminhar com etapa. Crismo, não tem troféu nem medalha de ouro para poder recompensar tudo o que vou fazer para nós e tudo o que vou significar para nós. Pero nós nos recordamos com hope, amor e respeito e com grande gratidão. Crismo, sossegar a paz. Para sempre nós nos mantemos a imagem viva de nossa mente e coração. Com cheiro recebe Crismo, maneira e merecer. Danke Kelvin, danke Papa für diese ganze Kurs und die Realisation. Prismo Manuela, Kies, wenn er noch stört, ja mir, noch ein Gis Manika im Club in Volleyball. Kies, ein Liderat, von der Red Diamond, Red ABC, den noch hat Kelly, Wata. Vivendo uma vida servindo grande e chiquinho. Vivendo uma vida servindo seu barco. E vivendo uma vida servindo seu país. Como líder e servidor, quis não aspar nenhum esforço, nenhuma energia, nenhum sudor, nenhuma lágrima, nenhuma noite, nem nenhum madrugada. Nem hora de treino, nem hora de vega, nem hora de palestra. E tampouco hora de dolor. Isso não estava simplesmente um líder e servidor. Isso estava um instrutor, um maestro, um educador, um psicólogo, um doutor, um massagista, um consolador, um copo, um sastre, um chofer, um coach, um posado, um refúgio, um trator social, um guiador, um conselheiro, um motivador. Um inspirador, um exemplo, um sostenedor, um tata, um maior, um orelha, um amigo. E nota exagerada e tal se milícia também. Um banco. Missá, sim, missá. O hobby de posto aqui está para hobby mais. Por agora, o que isso este dia que é mundo aqui passa, significa show para nós não haver menos. Ao contrário, qual de nós, por duvidar, o sentido de humor tão contagioso? Ora, corriba seu primeiro dia de treino, cerca de aquele que está vira contra Jossi. Jossi, quanto vale um cocolão? E ora, Andy surf um bala outside e que está pula lá com fúria e chama Andy Sega G, mas depois diz a Andy, Andy, e biaque no surf bala lá que vem caindo em Santa Ana. E tu rende com a metade de Mataquele, está seguro que conta um cabarete. Quero convidar que isso é uma maneira única de uma instrução durante o treino.
Cyrus, se você quer fazer que você é bom, eu tenho que comer e bala. Tampouco nós podemos dar uma luta, uma reação, uma ação contra a injustiça, contra a ditadura e contra a lei de trato, quando nós temos. Quem pode dar é órgão largo, de curar de sol, de ambiente, de solo caliente, igual de luz de estrela. Quem pode dar um momento incansável, de sala, até de hora de chiqui de marvidar. Com paixão indominável para o deporte do voleibol. Com riqueza na humildade, com um sentido pedido de justiça, com um amor autêntico para o jovem e com imunidade perpétua para a crítica e para a sociedade. Quis, pode ter bom vida. Quis, pode ter um book, uma biografia, uma enciclopedia, um satire, uma referência, um dicionário, um true story. Mas, sobretudo, um best-seller. Prismo, Quis, viejo, Manuela, Bruno Lucci. Imen. Danke al presidente di Guardachelli Volleyball Club e também a Kevin Martina. E por último, nós queremos adelante un buon amigo di Chris Manuela, che è il signor Orville Ignacio. Nostra attenzione. Apreciaba el romano, sobrino y sobrina, nan, primo y prima, nan, demás familia, nan, amigo y amiga, nan, vecina nan, y conocida. Ex colega nan, y central pobre, era un financio, y antes, Abdeli, Salas, y para no olvidar su primo de fútbol de Palatina. Ningún de nos no está viva a su mente. Ninguno de nós não está morrendo para o mês. Se nós vivemos, não está vivendo para o fim. E se nós morrermos, não está morrendo para o fim. Mas se é que nós vivemos para morrer, para o Senhor, nós todos estamos pertencendo. E tudo o qual está pertencendo ao Senhor, um dia o Senhor está me buscando. Assim, já sabe, dia 5 de setembro de 2018, Creador Supremo Aya Tapón y Amazon, humilde servidor, Prismo Manuela de Zorein. Ya allá no se sorprendió, ni lloramiento ni dolor. Ha llegado el fin de sufrimiento. ¿Qué es Prismo da? Un exitoso, honesto, consejero, defensor, y su colega Nam, que está para Loma Ramuraya, Carpara Nam. Ora da dependência de uso de financiamento utilizado. Também um menino social. Essa é a palavra na artista a parapê. Depois do Cristo atende o serviço de governo insular a descentrar do Tóri, junto e com Mirva Marcelina e Feliz Memória, na alavra de uma organização chamada Nós por Nós. Da consciência de seu colega de ato dele com estabilidade. A Luna te paga 10 florins e agora vou acompanhar a minha ganha um gift cheque de 40 a 45 florins. Dorco é a obrigação a ampla de membresia e da vida 90 florins. Duche tempo e tempo e nunca mais lhe vini sei que copiar de minha cor. Un viaje acaba de reunión a día central de Cobre, para tu jefe y servicio en la compañía de mi gobierno. El tiempo de Itayen, jefe europeo de Abadí. Nada cuenta de beber copos de aquí, test de aquí, preso, etcétera, etcétera. Crismo pasa de cocina, comenzando, inmigrando, comenzando en dos lados de cocina. Ahora puede ver el continuo de copos de la señora. Daqui a hora a gente devolve na ilha.
Va, de forma una capa con el coffee de especial, de especial, de especial que me nanta con color de agua de tal. Y tradona, no se aplica nada, nada, va a cambiar el salito, pitch, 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 sobra, lanza de jeito. Quando viaja, a mim me serve a parte da 15, a ficar um labor temporal. Mas eu quero que a gente não queira. A ser com os equipamentos temporais. A sua água e minha cabeça não está bom. Diz que a cabeça me dá uma ideia. Boa cabeça não está bom, água. Quero que um dia não está bom, em hora. Daqui da Guami, da Fisu. Posso começar assim. Mas deve dizer, o que ela se chama está, nunca, não larga o man, ou pensa, fica o man direito que está. E man, está de um lado de cor, não morde, não está na alipá. Entende, tem que dar o man, não rabo sabe o que. La naturaleza de que ha que es que es Manuela no me han un tema Dante para tú lo cual como a dona, o quadro a raça, o quadro a unificar, o proimão, e tudo esse não estava aqui, a preço do papo. O mesmo sábado, podemos abrir. Se desejava, e bom, e feliz, e assim, anche per un viaggio sin regreso. Pedì che sia supremo, ora llega allá. E dona Krishna per la contrazione, forza e animo in tempo non difficile. Non fa sicuro anche, ora per il paraíso, anche e arcangelo. Serafina na e Cherubina na, o encontrado de cantiga a. En paradiso, de educante angeli, en todo advento, sospiante mártires, de educante, en civitatum santa Jerusalem. Todos angelos, de sustitia, et Lázaro, Paulum, Paupare, Eterno, Abeias, Requia, que no Medus, isso se cana paz, para não cruzar o caminho da boca, outra ponta. Presente na cor votante, la Gami, inclusive mesmo, em nome da senhora, querendo senhora. Vita a fornire il suo metale, vita a fornire il suo successore di maniera come un esempio, aveva vita con il suo servitore. La promessa che aveva in casa mi ha sentito pensare nella famiglia nata, di forma di Tis, proprio forse nel momento della difficile. Dopo uno tempo da partito, mi chiede di spiti la parola per non sarsi in uno stato, a cui spesso mi seguiva la famiglia nata di là, perciò di spedire. La nostra vita tra noi e lo Spirito Santo. Lo Stato che da cielo, con nome sia santità, la gloria e la di noi, con la luna, la senza la vera del cielo, con la nostra vita, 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 gloria da Tata, da Lui, da Spirito Santo. Senhor, que na alma de nosso mar de fruto de Jesus, se é eterno, luz eterna, vai nos sossegar na paz. Amém. Na nova.
por si no. Me também começar já a tirar para tomar despedida, pero me pedir por favor para tomar despedida de que se ficar, se já nos fora da perna, tá bom? Nos outros aqui da barra. Me queira começar já a tirar de su ex-colega de Rocios Colegio, a Fede de Finanzia, se não tem presente. Federação de Voleibol, Fevoco. Thank you.
Adriana. Thank you.
pensei, nos alzamos fogo e em confiança na boa e vossa pedida do Senhor, traga-nos um lugar do fundo, Cristo, e a tomar uma vida de dar o cara para a cara e um amigo sumis que dá desafio de que o nosso livro se acabou, de o reino de luz e de paz, em companhia de Clara e Santa e outro ser querido a mãe do Cidade, a you are poor.
and everywhere you turn, there's vultures and thieves at your back. The storm keeps on twisting. Keep on building the lies that you make up for all that you lack. It don't make no difference. Escape one last time. It's easier to believe in this sweet madness, all this glorious sadness. Thank you.
It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again, when I see you. Why'd you have to leave so soon, yeah? Why'd you have to go? Why'd you have to leave me when I needed you the most? Cause I don't really know how to tell you without feeling much worse. I know you're in a better place, but it's always gonna hurt. Carry on, give me all the strength I need to carry on. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again, when I see you. Feeling so cold, I'll be waiting right here for you till the day you're home. Carry on, give me all the strength I need to carry on. So let the light guide your way. Yeah, hold every memory as you go, and every road you take will always lead you home. Oh, oh. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again, when I see you again. Ooh, when I see you again, I see you again. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from
from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Why'd you have to leave so soon, yeah? Why'd you have to go? Why'd you have to leave me when I needed you the most? Cause I don't really know how to tell you without feeling much worse. I know you're in a better place, but it's always gonna hurt. Carry on, give me all the strength I need to carry on. It's been a long day without you, my friend. Feeling so cold, I'll be waiting right here for you till the day you're home. Carry on, give me all the strength I need to carry on. So let the light guide your way. Yeah. Every road you take will always lead you home. Oh, oh, it's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Sobra tempo para nosotros.
van a alabar, Señor. No perder tiempo más, van ayuda otro. No perder tiempo más, van estima otro. Van reza un tu unión, das y fuerza. No perder tiempo más, Señor. En paz descansa, no sé Rodney Angela, no sé Wendy Zink, no sé Ken Bill Raimundo, no sé ahora ti también, la Bayern Water Tour de la Vimpec, Myron Petronia, Bradley Bulldog, Emily Cyrus Brandt, Gilbert Paulina, Gilbert Paulina a militar también. Den ene de visie na Hollanda, den het team die die kerkers. Waar je pas aan, dat was den team die Hollanda, den ene de visie. Nog steeds, Rijsjit, Senia, actualmente de militair, den ene de visie na Hollanda. Tempo en mistakel, ainda zo mee wat, en die zijn dat Rijsjit aan contact, den het voor meer 10 miljoen na donna die Hollanda, actualmente. Rajit Isenia. Will be great. Jodi Raymond Isenia. Paso de Rajit, part de su mama y part su tata, turta wat de voleibolista, y tuga aunga de watakeli. Chris, un hobby interessante, naturalmente, me sao, cuando me nemo de mis hobby, den cuando yo era yo, me sé un día, papá, via. Tá um prazer entender de boa e não se espera com a cabeça, mas que bom momento me sabe fisicamente, não 100%, mas nem vou desejar, pelo que Deus me adicionou, porque dá basta ser que toque para roupa e ouvir mais. Então, tem que aproveitar a ocasião aqui de convidar o mundo de voleibol para presenciar a noite na SDK, um encontro entre seleção juvenil de voleibol feminina, aproximadamente no venga da Sopa Games na Boneiro, de 21 a 25 de julho, a Venado tem um vega oficial de fogueiro contra a equipe superior feminina de Watakeli. Via de atleta de convidado, tu voleibolista, tu membro da Dionó, tu ex-estrela de voleibol, e fanático em general, mas eu era a noite da coronada, que vendi nada e paga. E sei, pois, trago até a última palavra, Randy, a Gran Crismo, Manuela, que trago até nosso invitado, de quando eu era, e era a persona di Crismo, quanti da fatta stima e deporte, e non si spera che il mondo di voleibol lo cumpli con l'età, e beh, su ultimo lugar di sossiego, maniera e merece. Danke, Wendel, upgrade. Bon, Paolo.